Está a chamar a inspiração! Ora então! Fila as contas, fila as contas! Estamos lá. Reunidas as gerações, é hora de celebrar a alegria nos corações e a beleza de amar. E agora todos! Reunidas as gerações, é hora de celebrar a alegria nos corações e a beleza de amar. Canta Zé, pá. À rua da ladeira vieram. E a surpresa aconteceu. Obrigada a todos pelo que deram. Há uma história que em ficção se desceu. À rua da ladeira vieram. E a surpresa aconteceu. Obrigada a todos pelo que deram. Há uma história que em ficção se desceu. Isto é verdade. A eternização chegou em livro. Pelas mãos de uma filha da terra. Bela moça. Abençoada seja quem o redigiu nesta maravilhosa rua da ladeira. A eternização chegou em livro. Pelas mãos de uma filha da terra. Abençoada seja quem o redigiu nesta famosa rua da ladeira. A minha rua. E a minha, Naiço. O passado traz saudade, mas também muita alegria. Conhecer esta história, na verdade, um momento de pura magia. O passado traz saudades, mas também muita alegria. Conhecer esta história, na verdade, um momento de pura magia. Banda Zé!